A Prefeitura de Duque de Caxias entregou hoje, aqui em Jardim Primavera, mais uma base do PROEIS, o Programa Estadual de Integração e Segurança na Cidade. Essa é a quarta entregue à população. A primeira foi no Gramacho e a segunda no Amapá. Em Xerém, a Prefeitura entregou ainda uma nova viatura. A iniciativa é uma parceria da Prefeitura com a Polícia Militar e tem como objetivo reforçar de imediato o policiamento e a segurança dos moradores e também dos comerciantes locais. Além de garantir segurança para os cidadãos, também fortalece o comércio, gera mais emprego, porque quando você tem um lugar que não tem segurança, você frustra os investidores, e Duque de Caxias está firme nesses investimentos, trazendo mais arrecadação. Isso só foi possível com essa garantia de infraestrutura de segurança que nós estamos propiciando para a nossa cidade. Prefeitura de Duque de Caxias, unidos pelo trabalho.